Oi, amigos e amigas, tudo bem com vocês? Eu sou a Canogueira. Meu Deus, tem uma coisa... Esqueci de tirar o fone. Eu vi que tinha uma coisa estranha. Continuando. Hoje eu vim contar pra vocês alguns jogos que eu acho muito, muito legais pra você jogar aí no seu celular durante essa crise do... Porque eu não posso falar o nome e nem escrever o nome dele aqui, porque o YouTube, ele... tira minha monetização, vocês acreditam nisso? Não posso falar o nome do troço. Então se inscreva se você for novo aqui no canal, conta aqui pra mim nos comentários como você me conheceu. O primeiro jogo que eu vou mostrar pra vocês é um jogo que nem todo mundo vai gostar, ele chama Beach Life e é um simulador de vida. Se você gosta de Sims 4, eu tenho certeza que você vai gostar de Beach Life, porque é mais ou menos a mesma coisa, só que em tamanho reduzido e em proporções reduzidas. Eu tinha começado a jogar com o JB, mas eu vou criar uma nova vida pra mostrar pra vocês. Vai ser o Eladia. Beleza. Pegamos aqui o Eladia, que é da Nova Zelândia. O pai dele é o Lachlan e a mãe dele é a Mila. E ele tem um irmão mais velho que chama Dylan e ele tem um cachorro que chama Attila. Então o que, que esse jogo faz? Você controla as decisões da vida do personagem que você tá jogando. Por exemplo, o Eladia aqui vai aparecer algumas decisões aqui pra mim tomar aqui. E aí você vai tomando essas decisões pelo Eladia. Uma coisa chata é que o aplicativo inteiro tá em inglês, não tem uma versão em português. Então veja pelo lado bom, você vai treinar o seu inglês. E aqui tem várias opções, como o Eladia ainda é um bebê, você tem poucas opções aqui, é claro. Mas é um joguinho muito, muito legal pra você distrair. Eu amo muito Beach Life, eu jogo demais. E pra quem tem The Sims 4 instalado no computador, eu vou dar uma dica muito da hora. Você vem aqui, ó, nesses três pontinhos, e vem aqui em New Life. Daí você pega a primeira vida que aparecer aqui. Por exemplo, a primeira que apareceu foi Angélica, certo? Vamos dar start aqui. Tem propaganda. Daí, o que, que você vai fazer? Você vai entrar lá no jogo do The Sims e vai criar Angélica. O que, que você vai criar com Angélica, gente? Você vai criar uma menina com esse nome, com cabelo preto, com os olhos castanhos, que é feliz, que tem muita saúde, que é inteligente, que é bonita também. Então eu gosto muito de fazer isso. Por exemplo, aqui apareceu que a nossa Angélica tem a oportunidade de dar o primeiro beijo dela. E aparece aqui a beleza do garoto, né? E o que, que ela quer fazer? Se ela vai correr, se ela vai beijar ele ou se ela realmente vai beijá-lo de língua, definitivamente. Então ela gostou da experiência. Então você tem que tomar decisões de acordo com... as coisas que vão aparecendo aqui pra você. Você também pode interagir com o jogo, com algumas opções. Por exemplo, ir na biblioteca, no jardim, na academia, ir caminhar, correr, esse tipo de coisa. É, tem como ir no médico, paquerar, conhecer novas pessoas. Enfim, é muito legal esse jogo, eu amo muito. E aí você cria uma historinha na sua cabeça, um enredo, e vai jogando. É muito massa, eu amo demais. O primeiro que eu vou mostrar pra vocês é o PUBG, e todo mundo sabe que eu amo PUBG de todo o meu coração, tanto no celular quanto no computador, se bem que ultimamente no computador tá dando muitos bugs, muito problema. E o PUBG é um jogo de sobrevivência, ou seja, você vai cair aqui, catar uma arminha e lutar pela sua vida, entendeu? Antes que outras pessoas te achem e te matem. Ou se você achar alguém, você tem que matar. E quem sobreviver por último, ganha. É assim que funciona. É muito legal. Eu gosto muito de PUBG.
E aqui no mapa, onde tem uns pontinhos vermelhos, é onde seu inimigo tá. Eu errei o caminho. Morri, gente. Mas enfim, o objetivo é você matar o time adversário, entendeu? Câmera da minha morte. Morri. O COD tá simplesmente incrível e parece que cada dia fica melhor. Sério. Próximo game que eu vou mostrar pra vocês é um que eu amo demais, que é o Tetris. Gente, eu já falei dele em outro vídeo de aplicativo. E é um joguinho muito, muito legal pra você matar seu tempo mesmo. Então, como que funciona o Tetris? Vai aparecer várias pecinhas aqui e você tem que montar essas pecinhas. Por exemplo... Enfim, e o código você vai fazer... E o Tetris é isso, você vai montando aqui e o objetivo é você ganhar mais pontos possíveis. Ih, meu Deus, me fudi, gente. O Tetris é muito, muito legal. Nossa, recomendo muito você jogar. O próximo a recomendar é o Poco. E, gente, o Poco é o seguinte. Por exemplo, aqui tem vários jogos. O que eu mais gosto no momento é o Uno que tem dentro do aplicativo. E o que que acontece? Eu coloquei aqui em jogo rápido, vamos aqui iniciar. E o jogo aqui não chama Uno, chama Puno. Mas assim, vocês entenderam, né? Como funciona o rolê. E dentro do Poco tem vários e vários joguinhos. Eu vou deixar o link pra download do Poco aí na descrição, tá bom? Nossa, eu não acredito que ele jogou um mais 4 em cima de mim. Eu vou perder, gente. Olha o tanto de carta que eu tenho, o tanto de cartinha que os outros têm. Meu Deus. Gente, eu perdi o Poco, mas pelo menos fiquei em segunda. Enfim, o Poco é bem legal. Dá pra você gastar o seu tempo aí na quarentena. O próximo game que eu vou mostrar pra vocês é o Among Us. O próximo jogo é o Among Us. E é um jogo de multiplayer. Pelo menos 5, no máximo 10. Dá pra você jogar com seus amigos, dá pra jogar com salas aleatórias. Eu amo Among Us. Muitas vezes eu jogo com vocês. Sempre eu posto lá no Instagram, lá no Store. Gente, eu vou jogar em tal sala, quem quer jogar? É muito legal. E aí, como que funciona o Among Us? A gente tá aqui dentro de uma nave. E aí vai existir as pessoas que são inocentes e os impostores. Os impostores têm que matar todo mundo. E as inocentes têm que fazer as tarefas da nave, pra nave não explodir. E correr dos impostores e também descobrir entre eles lá quem é os impostores. Daí agora ele vai determinar o que você é. Eu, por exemplo, sou uma vítima. Sou um tripulante qualquer. Então, aqui tá escrito minhas tarefas. Então, eu vou fazer minhas tarefas aqui, quietinha de boa, né? Nossa, já tocaram emergência. Daí aqui vocês vão ter que discutir. E lá vocês vão ter que discutir. O meu server foi desconectado porque minha internet tá um lixo, então eu fui desconectada. Mas vocês vão ter que discutir quem é impostor e jogar pra fora da sala quem é os impostores ou quem vocês acham que são impostores. Eu amo Among Us, jogo demais. Eu até tentei fazer uma série de Among Us aqui no canal. Vou deixar aqui no card a playlist, acho que eu fiz, sei lá, 3 episódios só. Enfim, eu gosto muito de Among Us. Se vocês quiserem que eu faça vídeo de Among Us, é só comentar aqui, beleza? E por último é o Akinator. Ele é um joguinho muito, muito legal. E esse jogo é o seguinte, você vai pensar num personagem e esse gênio aqui vai tentar descobrir qual personagem você tá pensando. Então ele vai fazer algumas perguntas e aí você vai responder e ele vai tentar adivinhar. Então vamos lá, eu pensei aqui num personagem. Seu personagem é menina? Sim. Seu personagem é youtuber? Sim. Gente, canogueira, a mais linda do Brasil. Enfim, gente, ele sabe quem eu sou. Que legal. Eu acho que é a canogueira. Sim, sou eu. Maravilhosa. Acertou, meu filho.
Enfim, gente, esse aplicativo faz isso, entendeu? Você vai jogando com ele e ele vai acertar quem você tá pensando. É muito da hora. E esses foram os jogos que eu tinha pra indicar pra vocês, tá bom? Amigos, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado. Se você assistiu o vídeo até aqui, comenta pra mim, play, porque aí eu vou saber que você assistiu o vídeo até aqui, tá bom? Um big beijo pra vocês, até amanhã e fui!